Agradeço por você ter assistido esse vídeo e se você gosta do meu canal, agora você pode dar um apoio ainda maior através do botão Valeu, esse aqui embaixo. Com isso, você me ajuda a continuar produzindo novos vídeos para esse canal. Além de você fazer uma contribuição, o seu comentário aparece em destaque nesse vídeo. Gratidão a todos!